11h49, tem mais Minuto Oferta aqui na tela do Agora com o Emerson Santos. Se liga aí. Olha, Márcia, eu estou em clima de preço baixo, de ofertas, promoções e novidades, porque aqui na Loja do Rei, você sabe, o menor preço da cidade, o atendimento, aqui você se sente em casa. E o rei tá chegando, chega o rei, olha aí, Ivan, chegou o rei, cadê? Chegou! O rei chegou. Isso, o rei chegou no coroado, aproveite. Só aqui o rei dá 15% de desconto à vista. Então pronto! Dá riqueza pra mim, riqueza, riqueza, pronto! Isso mesmo, pessoal. Siga no Instagram, Home Center Coroado. Tem muita coisa boa por lá. Aberto de domingo a domingo, hein? É isso aí. Agora é o seguinte, a oferta do rei. Rei, pode ser essa oferta? Pode. R$13,99 à vista. Eu falei R$13,99 à vista. Essa oferta é um reinado, hein? Então pronto. E olha só, pisos. Olha só o que você vai encontrar aqui. Você fica apaixonado pela essa loja, porque aqui você encontra realmente aquilo que você precisa para sua construção e, com certeza absoluta, o menor preço da cidade. Quantos metros quadrados aqui? 1.800 metros quadrados de loja. Quantos mil itens? Mais de 10 mil itens para você, entendeu? É, o Home Center Coroado procura todo dia aprimorar mais o nosso serviço, o atendimento, tem ambiente climatizado. O que a gente puder ajudar, corre para cá. Home e o atendimento é de segunda a? Segunda a segunda. Das 7h30 às 19h30, sábado das 8 às 17 e domingo também. Nós abrimos esperando você das 8 às 12. É isso aí pra você, ó. Comprar, comprar, compre, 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 compre. Grava bumerangue, depois você me manda. É o seguinte, olha só, tudo isso é pra você. Qual é o número? 994-27-0729. 994-27-0729. Então pronto, mande agora a sua mensagem e também o seu WhatsApp para você ganhar tudo isso. E o resultado, rei? Resultado no Instagram, Home Center Coroado. É isso aí, obrigado, viu? Nada, até um bom dia, Márcia, obrigado, hein? Bom dia, chefe, bom dia pro senhor, chefe. Tá ali assistindo, é claro, o programa da comunidade aqui do Reino Coroado. É isso aí, vem pra cá, tá reformando, tá construindo, melhor lugar, viu? Pra você comprar e economizar. Vem pra cá, você também. Um abraço, Márcia, continua girando na cidade. Daqui a pouco eu volto, é contigo, Márcia. Olha, Emerson é formiga atômica, viu, minha gente? Quando a gente menos espera, Emerson pipoca num canto da cidade. Daqui a pouco ele corre, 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 pipoca no outro canto da cidade. Vou te falar uma coisa, só ele consegue fazer isso. 11 horas e 52 minutos, vamos falar de um assunto extremamente sério, um assunto que os pais precisam ficar em alerta. Até que ponto a internet pode ser prejudicial? Os números de brasileiros que utilizam a internet cresceu, o número de brasileiros cresceu nos últimos anos, o que aumenta também os perigos que o mundo conectado traz à vida das pessoas, principalmente de jovens e crianças. Nossos repórteres explicam agora o que é a Deep Web, conhecida como o mercado negro da internet. O número de crianças com 10 anos ou mais que acessam a internet vem aumentando consideravelmente. São quase 10 milhões de novos usuários a cada ano. O que também aumenta são os perigos escondidos na navegação, sobretudo para os mais jovens. A Deep Web é a que está mais em evidência. Nela, existe todo tipo de crime. É uma camada da internet que não pode ser acessada pelos mecanismos de busca, como, por exemplo, o Google. É associada a conteúdo ilegal, como venda de drogas e armas e outras atividades obscuras. A forma mais comum de acessar é por aplicativo. A pessoa consegue navegar praticamente de forma anônima por sites da Deep Web. E aí você vê muitas denúncias na Deep Web de pornografia infantil, de venda de drogas, armas, né? Então isso proporciona que a pessoa dê vazão a qualquer coisa protegida pelo anonimato e também por uma liberdade de expressão e uma liberdade que eu coloco entre aspas, porque é uma liberdade que permite que a pessoa possa ofender e possa
até provocar outras pessoas, né, na forma de ira. Segundo dados do IBGE, os brasileiros gastam em média 9 horas por dia navegando na internet, em computadores e smartphones. Esses dados fazem com que as autoridades fiscalizem cada vez mais. Tanto a internet, essa que a gente vê, essa www, como a Deep Web, a Dark Web, a gente navega nessas redes todos diariamente. A gente tem um setor aqui de análise que faz buscas constantes nesse sentido de captar alguma situação fraudulenta ou ameaçadora. O massacre de Suzano, na região metropolitana de São Paulo, chocou o país. Dois jovens entraram na escola Raul Brasil e dispararam contra vários alunos e funcionários. Ao todo, 10 pessoas morreram no atentado. Os jovens frequentavam fóruns da Deep Web. Esse caso acendeu o sinal de alerta aos pais referente ao uso do mundo conectado pelos filhos. Agora você imagina, você passa uma criança, um adolescente, 12 horas, 13 horas, 14 horas vendo jogos de tiro, vendo violência, vendo pornografia e sem supervisão. Às vezes esse garoto pode ser que não aconteça nada, mas tem que lembrar que ele passa 12 horas pensando nisso, pensando em guerra. As emoções dele são voltadas para isso, porque o nosso cérebro não identifica realidade de ficção. Tanto que a gente chora quando vê novela, quando vê filme, sente medo quando vê um filme de terror, porque o cérebro não identifica, para ele tudo é realidade. Então fica o alerta aos pais. Evitar o avanço da tecnologia é difícil, mas podemos e devemos controlar o seu uso. Eu travei uma discussão muito ferrenha com o Ivan Nascimento e com o Raine, né, que era ele que estava ali na mesa aquele dia que a gente estava conversando sobre o caso de Suzano. E depois que a gente recebeu aqui uma psicóloga que falou sobre esse comportamento dos jovens com relação a esses jogos, uma luz se abriu. Eu realmente ainda considero que ficar imerso na internet, em meio a um mundo virtual com muita agressão, com muita violência, com muita coisa ruim, pode sim deturpar a visão de realidade daquele jovem, daquela criança. Mas é aí que entra o pai e a mãe para puxar aquele jovem, aquela criança para a realidade. Né? E principalmente a gente entender como é que é o comportamento. Se o seu filho já tem uma tendência desde o nascimento para a violência, você precisa trabalhar isso do seu filho e deixá-lo exposto cada vez mais a situações violentas, mesmo que filmes, jogos de videogame ou até mesmo desenhos que têm muita violência, pode fazer com que nele se desencadeie e aflore muito mais rápido aquela tendência à violência. Então vai caber aos pais dosar. Vai caber aos pais vigiar, vai caber aos pais fiscalizar qual é o conteúdo que aquela criança e aquele jovem estão assistindo na internet, estão obtendo na internet. Tem tanta coisa útil na internet, tem tanta coisa boa na internet e você tem que saber dosar isso. A gente sabe que desde pequeno a gente entende como é o comportamento da criança. Todo pai conhece cada um dos seus filhos, sabe que aquele filho é mais calmo, sabe que aquele filho é mais nervoso, aquele filho não tem paciência, aquele já tem paciência demais, um encrenca com o outro é bonzinho e não encrenca com ninguém. O pai sabe qual é a natureza e a personalidade de cada um dos seus filhos. Então é extremamente importante que se fiscalize isso. Nós estamos falando da Deep Web, vocês não têm ideia do que os pedófilos fazem com crianças nessa internet aí, na Deep Web. São crianças que são exploradas sexualmente e os pedófilos lá filmando e tendo acesso a tudo isso. Então, cuidem dos seus filhos, cuidem desse acesso que eles têm com rede social. Infelizmente, a tecnologia traz essa coisa ruim. Tudo tem que ter o seu lado bom e tem seu lado ruim. Então, a gente precisa entender que tem que se avaliar tudo isso e trazer o equilíbrio à vida dos seus filhos. Hoje cedo aconteceu a Operação Luz, que justamente traz esse comportamento impróprio, imoral, criminoso na internet, que é usar imagens, fotografias para pornografia infantil. Eu falei um número que eram 1.500 policiais que foram direcionados para o trabalho da Operação Luz na infância, e é no Brasil inteiro, não é só aqui no Amazonas não. Policiais civis, policiais militares que foram envolvidos no Brasil inteiro. A Meisha Piama está no telefone com a gente agora e está falando direto lá da DEPCA e traz outros detalhes para a gente. Meisha Piama, conta pra gente como é que foi aí o balanço da operação. Bom dia, Márcia, bom dia a todos que estão acompanhando o programa agora.
Nós estamos aqui na delegacia especializada em proteção à criança e ao adolescente, onde nas primeiras horas da manhã aconteceu essa operação, a quarta fase da operação Luz na Infância, que envolveu cerca de 25 a 30 policiais que estavam em campo e resultou na prisão em flagrante de um consultor de informática de 51 anos que foi preso dentro da casa dele, lá na Avenida Torquato Tapajós, na Zona Norte de Manaus. Inclusive, eu conversei com a doutora Joyce Coelho ainda há pouco e ela disse que no momento em que eles chegaram na casa desse consultor, ele estava assistindo vídeos pornográficos que envolvia crianças e adolescentes. Com ele, dentro da casa dele, a polícia apreendeu notebooks, CDs, DVDs, HDs e videogame, tudo com materiais pornográficos, vídeos, fotografias de crianças e adolescentes. Ele foi preso em flagrante, está aqui na delegacia, mas houve o cumprimento de dois mandados de busca e apreensão lá no bairro do São Lázaro e o outro na Avenida Alameda Cosme Ferreira, onde duas pessoas foram detidas. Essas duas pessoas estão sendo ouvidas ainda e todo o material que foi apreendido com essas duas pessoas também foi apreendido e está sendo periciado para realmente saber se essas duas pessoas possuem algum tipo de envolvimento com o crime aí de pedofilia, ver se tem algum vídeo pornográfico dentro desses materiais que foram apreendidos. Esse homem de 51 anos vai ser encaminhado para uma audiência de custódia. Segundo a delegada, é um crime afiançável e mesmo que ele não pague, ele vai ser encaminhado. Essa operação não aconteceu só aqui em Manaus, Márcia, mas em mais de 26 estados brasileiros, que envolveu aí aproximadamente 1.500 policiais em todo o Brasil. Então, esse foi o balanço. Outras pessoas estão sendo investigadas ainda. Mais detalhes de toda essa operação que aconteceu na manhã de hoje, por volta de 6 horas, operação Luz na Infância 4. Mais tarde, a gente traz mais informações, todos os detalhes, o que foi apreendido, as fotos, tudo mais tarde no nosso Jornal em Tempo, às 6h20 da noite. Márcia. Obrigada, Meixa Piama, que traz as informações aí da Operação Luz da Infância. Técnico de informática e mais duas pessoas são detidos, são presos, né? Segundo as informações que foram passadas aqui para Meixa Piama, que acabou de trazer aqui, que o técnico de informática, inclusive, vai ser submetido a uma audiência de custódia para poder ver se vai ser liberado ou não, mas o crime é afiançável, como ela mesma diz, mas ele foi preso, inclusive parece que foi preso em flagrante, porque na hora que a polícia chegou ele estava assistindo vídeo de pornografia infantil. Então, tira essa tarja daí, Ryan, por favor, detidos, um masculino e um feminino, vai pro plural no masculino, tá? 12 horas e um minutinho, você que está acompanhando o programa da comunidade, outras informações sobre esse caso, você vai conferir lá no Jornal em Tempo, às 6h15 da noite. Vamos falar de comunidade agora? Você que está ligado com o programa, você que manda seu vídeo, manda sua foto pelo nosso WhatsApp, 993276649. Moradores de comunidades na zona norte de Manaus fizeram uma manifestação cobrando a construção de uma UBS. Foi lá na comunidade América do Sul. Quem foi lá conferir foi a Bárbara Mitoso. Esse é o grito de apelo dos moradores das comunidades América do Sul e Parque Celebridade no Novo Israel, zona norte de Manaus. Eles fizeram uma manifestação para cobrar a construção de uma unidade básica de saúde na área. A gente marca consulta, marca exame de madrugada, porque são pessoas que não podem se locomover, como grávidas, mãe com bebezinho, os hipertensos, os cadeirantes. Segundo os moradores, já existe um terreno para a construção da unidade. Esse local teria passado por uma avaliação e medição por parte da prefeitura. Mas até agora, eles não tiveram nenhuma resposta de quando as obras devem começar. Já são 3 anos de espera. Nós já fizemos várias reuniões na sexta com o secretário de saúde, e no qual ele nos alega que vai ser construída, sim, mas é um processo muito burocrático por falta de RH. Quer dizer, se fazer UBS, eles alegam que não vai ter funcionários, não vai ter médicos e nem enfermeiros. 8 comunidades da zona norte da capital dependem dos serviços de saúde desta UBS no bairro Novo Israel. Aqui, cerca de 12 mil pessoas são atendidas por mês. A dificuldade de conseguir consultas médicas, principalmente pediátrica, e principalmente a comunidade é cheia de mulheres, gente. Não tem ginecologista, entendeu? Quando a gente chega no Frei Valério, que é o que nos atende por caridade, né? Nos atende, não tem consulta, você não consegue. Por quê? Porque está abarrotado o Frei Valério.
entendeu? Nós não temos uma OBS aqui, nós precisamos, aqui tem crianças, aqui tem idosos, e ia beneficiar não só a nossa comunidade, como as adjacentes. Enquanto a construção não começa, a população espera uma melhora no atendimento da única unidade de saúde que atende as comunidades. A gente recorreu ao secretário de saúde e ele atendeu a gente, fez uma visita lá no Frei Valério e prometeu de ampliar o horário, que funciona até 5, para funcionar agora até 9, não foi cumprido. Prometeu de ampliar a sala, está preparada a sala para receber o raio-x, até agora nada. Então aí a gente fica à mercê, entendeu? Dentista, nós aqui não somos atendidos, porque chega lá, as fichas já acabaram. 12 horas e 4 minutos, a gente vê aí os moradores pedindo socorro, pedindo atenção da saúde, pedindo construção de UBS, e a gente sabe que eles precisam realmente ter acesso nas proximidades da casa. Quem está passando mal, quem está doente, não pode andar demais para poder procurar UBS, para poder procurar unidade de saúde. A gente sabe que infraestrutura também é necessário, mas é uma série de problemas que vão sendo desencadeados para poder esse pessoal receber dignidade, ter dignidade de acordo com a Constituição. Olha aí o manifesto, olha o protesto. E, gente, deixa eu dizer uma coisa para você. Unidade básica de saúde é de baixa complexidade, responsabilidade do município, de acordo com a Constituição. Só que quem é o público da unidade básica de saúde? O idoso, o deficiente, a criança. É por isso que eles estão fazendo esse pleito. Porque pegar um idoso para andar quilômetros, né, pegar ônibus e tudo, para poder chegar na unidade mais próxima, chegar à unidade básica de saúde mais próxima e passar um aperreio danado, é um castigo, é um martírio fazer a criança, o adulto ou a criança passar por isso. Né? Então, segundo a Secretaria Municipal de Saúde, a Sensa, eles estão providenciando um terreno, viabilizando ali um terreno para poder fazer a construção dessa UBS. Já tem uma luz no fim do túnel, viu, pessoal? Vamos falar de polícia agora, diretor? 12 horas e 5 minutos, um homem foi agredido por populares depois de se passar por um passageiro deficiente. Ele anunciou um assalto dentro do coletivo que acabou sendo frustrado. Quem traz os detalhes é Luiz Rodrigues. O micro-ônibus é esse daqui, da linha 844, que vai do Nova Cidade até o centro da capital. E ele estava retornando quando, na Djalma Batista, em frente a uma agência bancária, entrou um homem estranho, que aparentemente era um deficiente físico. Foi quando ele entrou no veículo e, quando passou um pouco de tempo, por volta das 3h10, 3h20 da tarde, ele acabou anunciando o assalto. O que ele disse? Esse motorista, se você der alarde para alguém, eu te mato. E pegou a faca e cortou a língua dele, a própria língua dele. Já bifurcando a língua no meio, correto? Aí foi quando ele partiu para cima de uma outra passageira que estava do meu lado e cortou a cabeça, a testa da menina com um teçado. Aí veio para cá para trás para fazer a limpa no pessoal. Foi quando um passageiro reagiu, não queria entregar o celular, ele cortou, deu uma testadada na cabeça do passageiro. E o rapaz, teve um outro rapaz também, ele que tentou reagir. Isso, esse que não queria entregar o celular dele. Aí foi quando ele disse, tá querendo me enfrentar, e cortou a cabeça do rapaz com testada. E eles não foram únicos, seu Cícero também tem uma marca aqui no pescoço, que foi quando ele acabou abordando, né, o motorista, que é, no caso, o seu Cícero. Quantas pessoas, seu Cícero, mais ou menos, haviam dentro do micro-ônibus? Mais ou menos mais 8 pessoas, mais 8 pessoas dentro do carro. Aí quando ele disse, ó, tu vai direitinho aí, não reage, que senão eu vou te matar. Tu tem família? Eu digo, tenho família, mano. Ele disse, pois é, tu tem que ter cuidado, que senão eu vou te matar. E cortou a própria língua dele. Quando ele veio pra cá, pra trás, pra fazer a limpa no pessoal, eu já tava em frente ao Plaza, eu puxei o freio de mão, desliguei o carro e pulei do carro. Aí foi na hora que ele viu que não tinha como ele sair demais, o pessoal invadiu a porta do ônibus e jogaram pedra em cima dele, machucou a cara dele também, né, a cara do indivíduo. E aí tem um PM, a paisana, e conseguiu tomar as armas dele. Foi quando veio o alívio para o senhor e para todos os usuários do ônibus, né? Liberou o pessoal também, que ficou de refém aqui dentro do carro, né? Os outros passageiros. Aí... E agora, seu Cícero, o que, que você espera da polícia? Bem, a polícia dá de parabéns, porque a ação dele foi imediata, né? Não demorou muito para chegar não, entendeu? Então foi muito bom. Graças a Deus a gente tem o corpo da PM aí para nos socorrer. O seu Cícero e esses passageiros tiveram a sorte,
né? Que a população interviu, porque muitas das vezes não conseguem, né? E o camarada foi preso e trazido aqui para o 12º DIP, aonde passa pelos procedimentos cabíveis. Agora o seu Cícero e todos os outros usuários do micro-ônibus que estavam no momento de terror que passaram nesta quarta-feira, esperam que a polícia possa ter feito um bom trabalho, mas que a justiça também possa ajudar, não soltando este indivíduo que estava totalmente armado com um terçado, uma faca e uma outra faquinha que ele usaria, né, para o assalto. E o seu Cícero sofreu somente aquele arranhão com a faca no pescoço e agora está aliviado porque a polícia conseguiu intervir. O cara cortou a própria língua. Não tô dizendo que cortou fora, mas deu um golpe na própria língua. Foi isso que eu ouvi na reportagem, não foi isso? Todo mundo ouviu isso, né? Gente, isso é o ápice da loucura por causa de droga. Só pode ser isso. Não é normal. Ninguém vai cortar a própria língua num assalto que tá ali com todo mundo ali rendido e com o motorista com o facão no pescoço e um indivíduo que entra com três facas dentro de um ônibus. O cara tá no ápice da loucura, né? Da insanidade. Agora eu quero chamar a atenção nessa imagem aí, do na hora que começa ali o cara com uma pedra enorme na mão que atacar ele lá no ladrão, e aí vem o popular e tira, sem ele perceber praticamente, a pedra da mão dele, como que ele diz assim, deixa isso aqui pra lá, rapaz, tu vai sujar tua mão com sangue, tu vai se sujar com o sangue do outro, vai virar um homicida, de cidadão vai virar um homicida. 12 horas e 9 minutos, não vou falar muito disso não, porque o pessoal não concorda muito não, mas eu tenho um comportamento diferente, eu acho que não é porque o criminoso tá lá que eu vou virar bandido também, porque morte não tem excludente. Quando você mata alguém, a não ser que aquela pessoa esteja ameaçando a sua vida, não tem excludente. A exceção é só defender a própria vida ou a vida de alguém. Fora isso, o cara tá rendido, tu vai lá cacetar a cabeça dele, tá matando também, né? Mas deixa pra lá, 12 horas e 10 minutos. Maeli, Maeli é diretor? Maeli, Gilberto, que tá acompanhando, estão acompanhando a gente aqui pelo nosso Facebook. É pelo Facebook ou eles ligaram pra pedir um beijo? Pelo Facebook? Pelo telefone? Um grande beijo. E um beijo pra todo mundo que tá ligado com a gente pelo Facebook também. Simoninha de lá do Japão deve estar ligado com a gente lá do Facebook. O Silvio lá do 40, lá do Japim, tá ligado com a gente no Facebook. Eu tenho uma foto aí que eu pedi do beijo, que a May Chapiama fez uma foto com a Esté, que é uma criança. E a Esté disse que assiste o programa todos os dias. Um beijo, Estezinha. Se tiverem a foto, por favor, providenciem, embaçando a cara da May, que a May não tinha nada que fazer a foto mandar pra gente, era a foto só da criança, né? Pode embaçar a foto da May e manda pra gente a foto da Esté, porque Esté é gracinha. Um grande beijo, tá bom? 12 horas e 10 minutos. Cadê a foto? Cadê a foto? Enche a tela com a foto. Olha aí a Esté, gente. A Estezinha, coisa mais linda do mundo. Um beijo, Esté. Obrigada pela audiência, viu? Muito obrigada. Vamos pro intervalo? Daqui a pouco a gente volta. Não sai daí, não.